Viemos no mercado comprar um milho pra gente assar na fogueira. Estamos aqui no mercado já. Olha só o que a avó fez pra nós comer. Junto com na fogueira, uma sopinha de frango. Eu amo sopa de frango, sério. Assim, eu queria comer agora, mas tem que esperar a fogueira, não é mesmo? Aí nós comprou milho também pra colocar na fogueira. Milho, sopa. Agora vamos ver. Eu vou acender na fogueira. Gostaram do meu chapéu? Olha, gente, tomar agora essa sopa, olhando pra fogueira. A fogueira já tá acabando, mas ok. Olha só que delícia. Vou fazer uma foto pra vocês assim, ó. Agora eu vou comer essa sopa maravilhosa. Fazer milho agora no fogo. Milho na fogueira. Esse meu olhos tá ardendo, meu Deus. Mas, gente, eu comi umas 4 vezes aquela sopa, porque, olha, aquela sopa tava muito boa. Olha como tá meu chapéu. Agora a gente tá colocando aqui o milho na fogueira. Ó. Não dá pra ver ainda. Nossa, gente, tá muito quente. Fala uma música pra mim tocar. Leva eu pra tua casa, me chama para conversar. Madrugada, leva eu pra tua vida, me apresenta a tua roda de amigos e na festa da família. Vai falar. Leva eu pra lutar na... Oh, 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 oh. Tô de bem com a vida, agora é só paz e amor. Oh, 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 oh. Tô de bem com a vida, agora é só paz e amor. Não é cara de fogueira ficar tocando violão na fogueira? A vovó vai ajudar, tá? Ó, que o Mila vai ajudar. Peraí, não sei se tá... Tá. Tá filmando teu frango, tá? Tá bom aqui? Ele queima o boné. Eita, não. Então, tá passando um montão de morcego. Vou estar tentando matar eles. O que eu vou estar fazendo? Tentando matar um morcego. Meu Deus. Que é isso, gente? Aí, ó. Vazou um bem na hora. É que o morcego moveu na cabeça dele. Ele tá lá com o negócio tentando matar, ó. E a Duda gravou. Lá, tá vendo? Lá. Mas, meu Deus. Então voando, lá. Mãe! Não tem graça. Papai, você não tem força? Lá vai aparecer. Lá vai aparecer. Nossa, gente, que medo. Passou bem na minha cara. Comer morcego, é? Meu coração tá batendo agora. Que bom, se tivesse batendo essa morta. Mas eu tomei um susto. Meu Deus. Agora chegou a hora de contar as histórias de terror na fogueira. Pode começar, Bia. Era uma vez uma noite escura. Todas as noites, meu cachorro arranhava a porta. Arranhava a porta.
Mas eles estavam comigo. Será que é um fantasma? Tana. Não é assim, sabe? Deixa eu contar. A Bia não sabe contar, ela mais ou menos resumiu. Assim, ó. Todas as noites, minha cachorra via fantasmas em casa. E sempre que ela via, ela começava a arranhar a porta. Até que um certo dia, ela viu um fantasma e começou a arranhar a porta. Arranhava muito a porta. Muito mesmo. Ai, que susto, Sofia da mãe. Eu sei, mas eu tomei um susto. Desculpa. Aí, calma aí. Saúde. Amém. Aí... O cachorro arranhava a porta do quarto dela todas as noites. Até que um dia, ela começou a arranhar muito. E muito, muito, muito. Aí a menina disse pra ela parar. E não parava de arranhar a porta. Até que ela tacou o travesseiro dela na porta. Quando ela olhou pro lado, a cachorra tava do lado dela. Então, quem será que tava arranhando a porta? Um fantasma. Deveria ser o fantasma, né? Que a cachorra via, né? Gente, eu tenho muito medo dessas coisas, sério. Vocês têm medo disso? Eu tenho, muito medo. Você tem medo? Mais ou menos. Gente, o milho ainda não ficou pronto. Quando o milho ficar pronto, eu mostro pra vocês como fica. Gente, se vocês querem se machucar, vem comigo. Cai esse cara no fogo! Aí, tipo, ela cai de verdade, cai no fogo. Eu ia rir muito. Gente, é o jeito que os youtubers tomam água. O Arthurzinho só olhando a situação. Misericórdia. Você tá bem? Oh. Tá tudo bem? Gente, a Bia fez xixi na calça. E tô coisa mais fofa desse muito. Meu amorzinho. Seu lindo. Agora a gente vai comer o milho. Minha mãe inventou de colocar o queijo. Acho que era uma... Mãe, tem marshmallow de barraquinha? Tem, mãe? Olha que cor bonita, tá rosa no vídeo. Deixa eu ver. Tchau.